E é isso aí, pessoal. Seja bem-vindos. Aqui é o canal Ronaldo Gamer 2020. Estamos aqui no UFC 25, aqui no Ultimate Team. E finalizamos aqui, pessoal, mais um objetivo que seria o dominância do Rush Total 2, tá? Antes disso, vamos aí ao parceiro do canal, tá? Precisou de coins aí para dar aquela reforçada no seu time? Tá aqui a loja parceira Full Trade, tá? Inclusive o próprio link, também o Paivinha recomenda. Precisou de coins aí para PlayStation, Xbox e PC, para fazer aquele DMA ou comprar aquele jogador. Qualquer dúvida, tem o WhatsApp aqui também do pessoal da Full Trade, beleza? Descrição, o link na descrição deste vídeo. Então, vamos lá, pessoal, aqui ao objetivo, tá? Então, finalizamos aqui, no caso, dominância do Rush Total 2 hoje, tá? Vamos ganhar essa cartinha aqui do Milik, tá? Rush Total. É bom, seria para fazer de repente algum objetivo. Já temos jogadores aí da Série A, tá? Então, tivemos aqui o primeiro objetivo que já está expirado, né? Que seria loucura de gols. Importante, lembrando que eu mostrei isso no vídeo anterior, que se você não fizesse, você não vai conseguir completar todos esse objetivo. E assim você não teria como pegar essa carta aqui do Melick, uma vez que você não fez, tá? Mas quem tá em dia aqui, aí lembrando que hoje aí dia 21, né? Hoje a EA liberou esse objetivo aqui, que seria o Força Pura, tá? Ele vai do dia 21, hoje, né? E vai até o dia 24. Esse aqui, Loucura de Gol, já está expirado, tá? Ele não tá mais disponível. Foi até hoje, às 14 horas, tá? Assim como eu falei no vídeo anterior, beleza, gente? Então temos aqui jogar 5 partidas de Rush, né? A gente já ganha 100 SP. Jogou, venceu 3, ganhou 100 SP, marcou 7 gols sem SP. Você deu 5 assistências em partida do Rush, né? Também ganha 100. Fez 90 mil pontos sem SP. Fez 100 mil sem SP, 120 mil sem SP, 140 mil sem SP. E sem contar os packs ali também, que play pick você vai ter aqui, tá, gente? Então, essas assistências, como é que eu fiz? Eu dei com carta jogadores ouro, tá? Eu fiz com jogador ouro. Teve gente que tava fazendo com. Tentei fazer aqui com carta especial, não foi, tá? Do evento, do Rush também não foi. E foi com carta ouro, tá, gente? Então, vou mostrar para vocês aqui que aí liberou aqui hoje, né? Vamos ver aqui. Esse outro Rush ali, né? Você vem aqui na aba Rush. E aqui está, pessoal, força pura, tá? Lembrando que o que que vai pedir, o que que pediu hoje, tá? Lembrando, expirando aqui em dois dias, tá? Defesa de jogador no mínimo 77 e físico no mínimo 77 aí, tá? Então tem que ter defesa, tem que ser um jogador de defesa aí, um zagueiro ou meio-campista com físico alto e também com parte de defesa também, tá? Não pede overall, mas os requisitos ali tem que cumprir. Que tem que ser a partir desse overall, tá? Não que seja esse overall, mas a partir, tá? Defesa e físico tem que estar isso aí, tá bom, gente? Então, fez isso aqui, você já conclui todo o objetivo. Então, vamos lá pegar aqui as recompensas, né? De hoje aqui do Melee. Você vai ver que a carta do físico ali, por exemplo, ele tem ali de defesa 50, então, por exemplo, isso aqui já não poderia usar, nem o físico, bateria, mas a defesa não, tá? Então, fica atento a esse requisito que está pedindo, tá? Então, vamos ali apertar ali o R3, o L3, né, no PlayStation aqui e resgatar todo do grupo, tá? Vamos lá, então. Então, temos ali, pessoal, como vocês podem ver, a carta do Milik, um, dois play pick de um, um de 75 ou mais, um play, três play pick de uma escolha, um entre dois de 80 ou mais, um play pick ali de 81 ou mais, duas vezes, né? Um, três play pick de 83 ou mais, e tirando aqui a webcam para a gente poder ver, um play pick, quatro atletas de nível 84 ou mais, tá? Então, temos aqui bastante coisa aqui para tentar a sorte hoje, beleza, gente? Então, vamos lá. Essa carta aqui do Milik, né? Mais de repente precisar fazer algum pedido, a gente já temos ela aqui. Ele é um atacante da Juventus, Série A, né? Polonês aí também. Ritmo 85, bacana. Finalização 86, passe 82, condução 85 e físico 91 e força 91 também.
Como a atividade não é muito alta, tá? Deixa eu ver. Ele é só atacante, tá, gente? Só pode ser usado como atacante. Opa, caiu aqui. Vamos lá. E aí, desconectando aqui. É isso, pessoal. Voltando aqui depois da conexão. O servidor da EA está uma maravilha, né? Desconectando a cada segundos aí, né? Então tá cada vez pior, né? O jogo em questão de conexão. O jogador, na parte de estilo de jogo, ele tem ali na artilharia, tem um chute colocado e também tem um pombo sem asa, tá? E parte de passe tem um passe guiado. Parte de físico ele tem um trivela e tem também o disputa aérea, tá? Nas funções ali, se vocês utilizar ele ali como atacante, né? Se você colocar a instrução nele, o oportunista ou centroavante, ele vai indicar, vai ter um mais ali, né? E indica o domínio da função. Nessa função ele vai muito bem, tendo que colocar ele como oportunista ou centroavante na instrução. Beleza, gente? Então vamos guardar essa carta aqui. Agora sim, vamos abrir os play pick, tá? E ver o que que a gente consegue tirar aqui, tá? Vamos lá ver então. Vamos lá, começando aí pelo primeiro, né? De 75 ou mais, tudo repetido. Vamos pegar o Timbre aqui, né? Que a gente é mais fácil para poder usar também algum DME. Vamos ver se eu consigo vender ele. Não dá para vender. Vamos lá, mais um de 75 ou mais. Será que vem alguém do evento? Sei lá. 85, né? Vamos pegar essa aqui de 85 de overall. Agora de 80, né? Dois de 80 ou mais. Um a gente temos. Vamos pegar aqui a carta da Grebovalk que eu não tenho, né? Vamos lá aqui. Mais um play pick de 80 ou mais. Vamos lá. 82, Otávio. Vamos pegar a cartinha do Otávio. Os dois eu tenho, né? Vamos ver. Vamos pegar aqui o de Maria. Mais agora de 81 ou mais. Vamos lá. 84, vamos pegar Campbell 84 ali que eu não tenho. 83, vamos lá. Será que vem alguma coisa? Nada, gente. Que isso? Palhinha ali. Vamos pegar a palhinha. É bem complicado, né? Você vai ver aqui que mesmo faz seu objetivo, mas não vem nada, né? Que isso aí? Tudo, olha, de novo de Maria. Vamos pegar esse outro aqui mesmo. Vamos lá. Mais um. Todos os três temos. Vamos pegar mais por overall, né? A Buchanan. E agora sim, 84. Será que não é possível não vir nada, gente? Não vem. Olha isso. Opa, Courtois. Aí sim, o Courtois caiu bem, né? Porque eu já tinha comprado. A gente já vende aqui, tá lá então, tá? Então é isso, pessoal. Valeu. Obrigado, muito obrigado. Deus abençoe. Excelente noite a todos e até o próximo vídeo. Valeu!